Mano, domingão de manhã, cardiozinho em jejum. Fazia um tempo que eu não fazia esse percurso aqui. Opa! Os caras reconhecendo nós aí. Então fazia um tempo que eu não via fazer esse percurso. Você que acompanha meu canal sabe que quando eu competi, até mesmo até esses dias eu fazia esse percurso. Mas minha vida tá um pouco corrida. Correria demais. Olha quem veio comigo aí, ó. E aí, Japa? Só no cardio domingão? Ah, não é isso. Salve. Quantos quilômetros você falou que a gente andou? Total vai dar 4 quilômetros. Domingueira. Nunca na minha vida que eu imaginei um domingo esse horário tá fazendo cardio 4 km. Nunca. Se, ó, se fosse agora, no final de semana normal, antigo meu, provavelmente estaria acordando na casa de alguém. Sem saber ou não. Sabe onde tá. E se tivesse acordada, vai poder estar num after. Nossa senhora. Sabe onde tava, me arrependendo de ressaca. Com aquela bad trip, sabe? Que você não quer levantar na cama. Meus amigos, que amigos? Não tem, né? Que nessa hora todo mundo já foi. Agora pode chamar pra sair. Tem muitos. Ai, mano. Mas graças a Deus, cada dia mais estou evoluindo. Nunca que eu pensei, mano, que eu ia gostar, ter gosto de treinar. Todo dia acordo, vou lá, faço meu cardiozinho, me alimento bem, não sinto. Mano, você sabe, né? Eu fumo desde os meus 14 anos, fumava maconha todos os dias, desde os 14, todos os dias. E eu não sinto mais vontade de fumar. Isso é o que é mais engraçado. Eu já tentei várias vezes antes. Voltar a fumar? Não, parar. Parar de fumar, não. Parar de fumar, mas eu nunca conseguia. Até porque as pessoas também que estavam rodeadas, né, comigo fumava também. E eu não conseguia parar. E aí eu vim pra cá. E aí eu parei, mano. Eu não sinto vontade nenhuma de fumar. Desde que eu entrei, eu tô tentando. Graças a Deus tô conseguindo fazer as coisas certinho. Bebia muito também, cara. Pô, tu era. Todo dia, mano. Era a mulher do Coringa, mano. Usava tudo, era muito louca. E hoje eu vejo que, tipo, eu não preciso disso, sabe? Não me faz falta, tipo, no final de semana. Ontem foi sábado e domingo, eu tô de boa, não quero estar em festa. Não que seja bom, caralho, é massa. Mas é algo que no outro dia não vai me acrescentar em nada, entende? Que nem a gente acordou agora, o cardio. São. Qual, eu conto nos dedos, acho que nenhuma vez que eu não tava. Meus amigos, enfim. Puta, já, o cara se lascou aqui, mano. Nossa. Você viu o carro do cara, pai? Já passei por isso, já. Já? Já passei. Ô, pai. Então é isso, japonesa. Cada dia mais, domingueira. Acordou cedo. Acordei cedo, fazendo. É meio-dia ainda. Acordamos, já estamos no cardio. Foi lá acordar a japa. E estamos aí, né, progredindo todo dia, graças a Deus. É uma escolha, né, eu acertar, eu querer fazer o diferente. Então, se hoje eu errar, eu fazer alguma coisa, porque eu quero estar errando. Antes não, meu passado é bem conturbado, mas o que passou, passou. O que importa é o que eu tô fazendo agora. Se é a partir de hoje, a partir de amanhã, hoje eu errar, aí tudo bem. Mas o que passou... Tem como você me mandar aquela foto que você mostrou? Ah, muito pesada aquela foto. Rapaziada, eu não vou postar aqui a foto. Eu acho que vai dar. Não sei se vai, o canal vai cair, porque é uma foto do braço dela tudo. Você passava o quê? Gilete? O que era aquilo? Então, era. Gilete. E você pensava o quê? Puta, minha vida tá um ruim. Ah, mano, na verdade, as pessoas que se codam, quando se automutilam, elas procuram provocar uma dor pra ser maior do que a gente tá sentindo por dentro, sabe? Que brisa, mano. Que brisa, é. A dor de dentro é tão grande que a gente quer alguma coisa, caralho, eu preciso de outra pra poder ser maior e eu parar de sentir aquilo. Mas só piora. Aí eu me automutilava, por isso que eu fiz o tatu, né? Pra fechar. Esquecer. Agora não tem nem mais marca, dá pra ver não, né? Não tem. Tem essa tatuagem aqui, né? Aqui. É o relógio? É o relógio, né? Representa o tempo. O tempo passa e tem que ser o agora. E também o que passou já ficou. Caraca, tá aprendendo aí, Jafa.
Mano, e o mais foda é que seu shape tá mudando, mano. Levanta o cabelo. A bunda tá crescendo e a barriga tá diminuindo, mano. Antigamente, vou confessar aqui, que ela só usava Photoshop nas fotos. Aí do nada eu vi ela gritando no carro. Caralho, eu postei uma foto sem Photoshop. Hoje, na verdade, eu ajeitava alguma coisa e hoje eu postei uma foto mandando mexinada no meu corpo. Vai indo já, vou falar com o meu público aqui um pouco. Galera, direto eu tô tendo essas transições de vou falar com o meu público aqui um pouco. Mano, o canal Mansão Maromba é muito mais do que bunda e mostrar coisas, tá ligado? O trabalho que eu tô fazendo, que a gente tá fazendo com a Japa, com outras meninas, com o Joel, que às vezes você só vê o personagem, né, mano? Mas eu vejo o interno. A Japa veio de uma um ciclo de existência, de amizade que, pesado. É uma das meninas que o passado mais pesado que eu já vi. Que era envolvendo droga. Não era droga, era cocaína. Lança, velho. Então, tipo, quando você é bonita, menina, vem todo tipo de influência. E no nível dela, eram os caras com dinheiro, só que eram os caras mais loucão. E ela acabou entrando nessa vibe. Quando ela veio pra mansão, a primeira duas semanas foi difícil. Ela teve até que voltar pra casa porque ela falou, mano, se eu não consigo, não vou conseguir. Só que quando ela voltou pra casa, a mãe dela falou, mano, tá diferente. Em duas semanas, mano. E tipo, em duas semanas, ela falou, mano, é sério, mãe? E ela voltou, não sei se você sabe, mas ela voltou pra casa. Ela que teria desistido porque ela falou, mano, não consigo, não vou conseguir. Hoje ela tá mudando demais, mano. Ela tá indo pra frente, mano. Então quando eu falo pra vocês olhar não só o vídeo, porque às vezes o vídeo é tipo um Netflix, é tipo uma novela, é tipo um sabe, mano? Vê o coração, mano. Tenta ver mais longe. Mais longe. É isso que a mansão vê. Mais longe. Mais longe. Então é isso, fellas. Domingueira, cards vão rolando. Rapaziada, tô finalizando o vídeo. Eu vou precisar muito da ajuda de vocês aí, de como eu consegui, né, monetizar mais o canal, a Mansão Maromba em si, as mansões. Eu queria que vocês me ajudassem como que eu chego, né, nas marcas grandes, tipo Guaraná Antártica, como TikTok. Eu vejo o TikTok patrocinando alguns influenciadores, sabe? Como é que é? Casas Bahias, né? Essas empresas grandes que utilizam do marketing digital para divulgar, né? Onde a gente tem muita visibilidade. E eu tô correndo atrás de patrocínios aí. No meu Telegram, eu comento sobre um pouco. Primeiro link da descrição e deixa nos comentários aí. Inclusive, eu vou postar uma foto hoje no meu Instagram captando influenciadores do Brasil pra trazer pra Mansão Maromba. Se você conhece alguém, deixa o comentário aí também.